Hoje a pescaria aqui em Olinda. Tá aqui, ó, com a Selmo. E aí, beleza? Ninho e Matuto. Vamos ver se o peixe vai bater hoje. Tenho certeza, o mar tá bonito. Hoje tá prometendo, viu? E se eu pegar, o primeiro que eu pegar, eu vou dar esse cabo aqui, ó. Vai ser presenteado. O segundo vai ser esse. E se eu pegar outro, vai ser pra Anselmo. Então vamos ver. Beleza? Tamo aí. Ó, tá aqui na área. Rapaz, tem uma surpresa, ó. Mostra aí, Dinho, uma surpresa. Um presente que eu dei pra você. Mostra aí, Dinho. Eu prometi, ó. Já saiu um, viu? Um já saiu. Falta sair um. Um já saiu. Falta sair mais um pra dar presente aqui a Matuto. E mais um pra dar de presente a Anselmo. Se não for hoje, vai ser outro dia, né? Mas espero que seja hoje. Aí, ó, nosso amigo Juma levou uma botada agora, não deu, ele arremessou de novo. Voltou, voltou, Matuto, é voltou. É pau, é pau. Né? Não, não pede não. Olha, mãe. Não. E acaba, ele vem cair, ele vem cair. Calma. Calma, Dinho, calma, Dinho. Calma, Dinho, calma, calma. Calma. Aê, aí, ó. O moleque. Agora vem cá, Dinho. Isso aqui foi uma promessa que eu vim pra meu amigo. Se eu pegar um xarel, eu lhe dou aqui, ó. Presente pra meu amigo Dinho. Promessa cumprida. É. Aí, Dinho, aí. Presente pra meu amigo Dinho aí. O presente de Juma. Dinho.